Não acumule mais aqueles pequenos reparos e instalações que vão aparecendo com o tempo na sua casa ou na sua empresa. A Speedtech conta com profissionais experientes e de confiança para te ajudar a dar um jeito nisso de forma rápida e eficiente. Abrir a porta sem chave, acender a luz sem apertar o botão ou abrir o portão para receber uma entrega mesmo sem estar em casa. Quem aí nunca pensou em automatizar o lar, mas se deparou com os altos custos? Calma! Conectar uma casa com um bom custo-benefício já é possível. A automatização começa na porta da casa. Então assim, automatização barato. Coloquei a biometria, entrei para dentro de casa. Coloquei no aplicativo, abro a porta de casa. Abri a porta de casa, eu tenho a opção ali de acender uma lâmpada ali automaticamente assim que eu abro a porta. Então a Speedtech, ela nasceu para trazer essas coisas mais em conta, mais barata, para quê? Para o cliente ali acessível, para ter um preço acessível, essas coisas. O Marcelo é sócio do Amauri. Há quase 10 anos, observando uma deficiência no mercado, eles fundaram a Speedtech Soluções Inteligentes. A gente via que há uma defasagem no mercado sobre profissional, que cumpre horário, que chega ali tudo certinho. Então a gente veio também para fazer isso daí. A gente criou um agendamento online na internet, a gente tem preços fixos na internet de mão de obra, a gente dá treinamento aqui para o pessoal, a gente certifica esse pessoal aqui com todos os produtos, que a gente, além de ser distribuidor, a gente tem todos esses produtos aqui, a gente dá o treinamento para a pessoa. Atuando com instalação de fechaduras eletrônicas, o Marcelo e o Amauri passaram a trabalhar há quase 2 anos com energia solar fotovoltaica. Também passaram a ser distribuidores de produtos de 2 grandes marcas, a Elsys e a ADS. Procuramos produtos de linha, de ponta de linha, um dos melhores do mercado aí que nós temos para distribuir, e aumentar, expandir essa marca junto dos nossos parceiros. Há mais ou menos 7 anos, percebendo uma deficiência no mercado, os empresários criaram cursos para formar novos instaladores de fechaduras eletrônicas. Hoje, com a distribuição, eles também oferecem cursos para novos instaladores na área de energia solar fotovoltaica. Esse curso é para qualificar na prática como faz a parte de instalação, como que faz uma configuração, quais os tipos de fechaduras ideais para as portas. A gente está trazendo esse pessoal para cá, dando um intensivo para esse pessoal, ensinando a vender, ensinando a instalar, ensinando a como funciona realmente o aparelho. Todo mundo, acho que daqui uns 10, 15 anos, todo mundo vai ter uma plaquinha solar em cima para gerar sua própria energia.